Jeep Daru de Lapa, loja novinha, recém-inaugurada. Que tal você comprar o Jeep com as melhores condições? Atenção, Zona Oeste. Cris, vem pra cá e me conta, porque o Compass tá maravilhoso, tá. E tem condição pra CNPJ. Tem de 103.990 por 102.591. Perfeito. E pra quem não é CNPJ, pessoa física... Tabela FIP nesse fim de semana, pode vir pra cá. Fechou. Delícia, adoro isso. E tem Renegade também aqui, que eu sei, com o plano Next Jeep. Seria basicamente o quê? 50% de entrada e o restante de parcelas? 35 parcelinhas de R$829,47. Gente, a parcela é pequenininha e no final, você na 36ª tem o residual final. É uma facilidade a mais pra você comprar o seu Jeep, condições especiais. Vamos falar de outro Renegade. Vamos lá. É Renegade 2019 SWD a partir de R$73.900. Ai, que maravilha, gente. Vem fazer um test drive. Toda a linha Jeep é perfeito pra você. Vou passar o endereço pro pessoal conhecer. Vamos lá. Avenida Hermano Marquete, 656. E teu telefone também? 3077-3100. Jeep Daru de Lapa, recém-inaugurada. Vem, condições especiais.